Eu no cantinho, assim, tem certeza que não quer uma terapia de choque? <laughs> Muito bom, mano. Que porra é essa, velho? Forever, achei esse livro antigo do Riches. Achei que você ia querer. Riches pra mamãe? Nossa, agora eu preciso de terapia, mano. Nossa, não, mano. Ok, vamos, vamos ver o, lixo, o livro do Richards. Vamos chorar, chat. Depressão 2, ganhamos um o efeito. <laughs> o efeito, né, gente? Depressão 2. Ah, ah, ah. Ok, música é triste. Muito bom, mano, muito bom. Vocês tem que parar de ser tão desesperados, chat. Aí, pai. Aí, pai, para de cu, doce. Que eu só tô com saudade de poder te ajudar. Não aguento mais ficar deitado, maior que. Se tu não estiver descendo esfolando a cara em barranco indo em guerra com cinco Wider Boss eu queria poder estar contigo. Caso contrário. Não sei porque tu cairia no soco com cinco Wider sinceramente. Não. Tu que segure o tranco desses bicho aí e saiba que o pai craft foi um amor comigo mas me enfiou em um buraco cativeiro com um bloco. Caso contrário, não sei porque tu cairia no soco com cinco iders, sinceramente. Não. Tu que segure o tranco desses bichos aí e saiba que o Pai Craft foi um. Aê, Pai, para de cu doce que eu só tô com saudade de poder te ajudar. Não aguento mais ficar deitado maior que se tu não estiver descendo esfolando a de ferro de amuleto de boa sorte a gente quase domou um elefante junto maior que Dei três dos blocos eu que protegi escondido Consigo sair à vontade você que me ensinou o menor que três Ai mano, é a cartinha daquele dia que o Quack tinha sequestrado o Richas Que a gente achou ele, mano Caralho, mano Caralho, chat. Uf, Saudades do meu filho, hein, chat. Queria fazer qualquer coisa pra poder trazer ele de volta, mano. Tá foda, já foi tempo demais, hein, mano. Que tortura. Muito saudade do Richard. Boa noite, Forfias. E a mansão que é a CMP no Brasil. <silence> fez acabou do nada